Tamira está brava porque eu tô passando a mão assim na boca dela. Ela falou que vai tentar morder meu dedo. Vai então, vai. Vamos ver se vai conseguir. Vai. Vai. Ai! Solta! Olha, gente. Nossa, olha a marca. Nossa, Tami. Olha, mano. Ai, mano, olha isso aqui. Caramba, Tami. Olha, gente. Nossa, mano. Ai. Caramba, Tami. Machucou, hein? Olha, mano. Olha, mano. Eu fui olhar pro celular. Olha aqui, gente. Nossa, mano. Olha isso aqui. Ai. Ai, vai de novo então agora. Vai. Uia, quase pegou. Vai, vai, vai. Agora eu tô com medo. Credo.